Senhoras e senhores, Ragnarok Origin atualizou. É isso mesmo, temos novas classes, novas aventuras. Agora pode casar no jogo. E no vídeo de hoje eu vim trazer essas novidades pra vocês. A convite da equipe do Ragnarok Origin, eles me informaram que o meu público foi um dos públicos que mais engajou, se não, o que mais engajou no lançamento do jogo. Sim, eu fiz aquela minha cobertura, né? Todo o meu conteúdo jogando totalmente free to play. Não coloquei nenhum centavo no jogo, ensinei pra vocês o caminho que eu tava fazendo. Então a gente volta aqui de novo com esse conceito, né, de free to play no jogo. Ele é de graça, você pode só baixar e jogar tanto no seu PC quanto no seu mobile. E entraram duas novas classes. E não só entraram as duas novas classes, como eu já criei dois personagens em Prontera 4, que são das novas classes. Uma delas é o Arruaceiro, que é esse personagem aqui, né, a nova classe, a evolução do Gatuno, que é o Arruatif. E o outro é o Patófagos, que é o Sábio Patófagos, que é uma evolução do Mago, mais voltado para magias elementais, como fogo, gelo e terra. Criei os dois, e o que é muito legal, para bater nível 50, quando o jogo lançou lá atrás, eu levei 2 semanas, papo reto, tá? E agora, você em 2 horas, você consegue bater nível 50 no jogo. Então, pra você que já jogou lá atrás e quer testar as novas classes, esse é um momento muito bom pra jogar, pra testar essas classes, né? Porque você rapidinho, tá upado, tá forte, já vai testar as skills novas e tal. E de novo, eu criei essas duas classes aqui, foi isso. O Arruatif, inclusive, vocês vão ver que eu tô com esse skate, que é o item, um dos itens mais raros da atualização, o Voto de Sakura. E eu peguei ele de graça, tá? Ontem mesmo, em live. Então, se você quiser, eu vou deixar o VOD da roxinha, da live que foi ontem, só na roxinha. E aí eu fiz a live do... E ganhei isso aqui, tá? Sem colocar dinheiro nenhum. Mano, olha como meu personagem já tá irado, né? Então, o Ragnarok Origin é muito legal, muito gostoso de criar personagem, né? De novo, de graça, PC e mobile, certo? A gente vai começar com o Arruatif, que eu tô com ele mais fresquinho na mente, porque eu joguei com ele ontem. E depois a gente vai pro Patófagos. E o legal é que eu guardei alguns itens de gacha no Patófagos. Então a gente vai poder jogar um gachinha ali, o gachinha free, ver que item que a gente consegue pegar, certo? Mas bom, cá estamos nós então, estou em Slud, né? E vamos mostrar um pouquinho. De novo, se você não tá ligado, os servidores mais antigos é... Assim, ah, Patif, sou um novo jogador. Jogue num servidor antigo que nem o Prontera. Você vai abrir o seu personagem, vai clicar nessa interrogaçãozinha aqui, aí vai ver o nível do servidor. Esse servidor, ele tá atualmente no nível 95, com o nível máximo 103. Então é por isso que tá tão rápido pra gente subir de nível, pra gente ficar com um nível tão alto assim, né? Então eu peguei nível 50 porque o servidor já é um servidor antigo. Então você, novo jogador, que quer testar um personagem, o melhor jeito de você fazer isso é você criando num servidor antigo e depois você encontra um servidor que seus amigos vão jogar, talvez um servidor novo pra você conseguir ficar de igual pra igual com o resto da galera, e aí você cria um personagem lá da classe que você quiser. Mas esse jeito aqui é o melhor jeito para testar as suas classes, certo? As classes novas, no caso. Então quem quiser voltar e testar as novas classes também, esse é um bom método de se fazer. Certo, manos? Então vamos lá. De novo, eu tenho um conceito aqui, eu jogo ele totalmente free to play, eu não jogo, por exemplo, PVP também do jogo. Eu foco na aventura, em construir personagens, em enfrentar os desafios, e tem muitos, né? Então, vamos começar falando da classe, que agora eu vou imaginar que o pessoal que tá aí já é mais antigo, né? Eu comecei a distribuir uns pontos sem pesquisar build nem nada, tem bastante build na internet, mas eu mesmo fiz. Percebi que o negócio dele aqui foi agilidade, destreza e sorte, ou agilidade pra bater mais rápido e esquivar mais, e o sorte pra gente dar mais dano crítico, tá? Detalhe, se você colocar um pontinho, então vamos colocar, por exemplo, um pontinho em vit aqui, ó. Ele já aparece tudo o que vai mudar, né? Então, ó, se eu colocar um ponto de vitalidade, ele vai recuperar mais PV. Então não é difícil você construir a sua build. E é de boa, porque você pode fazer alguns resets de graça, tá? Então se você errar a sua build, não tem problema, você pode fazer alguns resets, tá bom? Então isso aqui, clicando no quadrinho, a gente tem os atributos, né? Que é a base da construção do seu personagem. Mas a gente também, clicando aqui em cima, né? Vocês vão ver sair ali. A gente tem como ir na aba de habilidades também. E é aqui que onde a sua gameplay, a mecânica de gameplay vai mudar, né? Então a gente começa como aprendiz, depois a gente pega a primeira classe, que é o Gatuninho. Então eu coloquei ataque duplo. É bem legal, quando eu bato no inimigo, de vez em quando ele dá 2 golpes em 1, né? Por mais que eu só tenha uma arma. Coloquei o controle de truques, que é um ataque em área muito forte, e coloquei o envenenar também, que dá muito dano individual no inimigo, certo? Ainda coloquei um furtividadezinha, um perícia em esquiva pra aumentar minha velocidade de movimento. E aí a gente foi pra classe Arruaceiro, então minha segunda classe. E aqui eu coloquei a habilidade furto, que é uma habilidade que, mano, ele ataca com punhal, ó, causa 450% de 300, mais 350 de dano F neutro e tem 100% de chance de obter 100 moedas do Éden. Só que o que é legal? Isso aqui ele usa, obviamente, mana, né? Porém, quando você coloca mãos leves, você tem até 10% de chance de bater, de ativar o furto automaticamente. Ou seja, quando você coloca os dois, você tá batendo muito rápido, né? Então, olha que combo simples, né? Ele tá batendo 2 vezes, ele tá batendo muito rápido por conta de agir, e ele está, de vez em quando, ativando o furto, que é um ataque
extra com bônus de dano, né? Então isso é bem legal. Vamos ver aqui, ó, eu tô nível base 51. Deixa eu pegar alguma questzinha aqui da história, né? O jogo tem muito alto. Se você não viu o lançamento do jogo de novo, tem todo o meu guia lá. Eu nunca joguei jogo alto. Esse foi o primeiro jogo que eu consegui, que eu falei, mano, vamos ver como é que é. E, cara, foi muito gostosinho de... A cada real... Derrote o oponente, vence a partida. Tá, eu não lembro qual quest que é essa aqui. Ah, tá, já vai começar, já. Ah, pode crer, é uma simulação de PVP, né? Então eu já vou chegar aqui, ó. Eu vou só dar ataque básico pra vocês verem como é que é o esquema, né? Então a gente vai pegar um alvo só e vamos começar a dar ataque básico, ó. Então ele dá ataques duplos, ó. E ele vai secando a vida dos inimigos, tá ligado? Então é muito rapidinho, porque vai entrando no furto e tal. É bem legal de jogar com essa classe. Deixa eu ver, acho que vai ter mais coisa. Já terminou, já. Então, olha como a gente vai upar também, tá? Então, finalizei a questzinha, ó. Tô nível base 51. Vamos conversar. Eu acho que conversando com ele, finaliza a quest já. Mas desde que a notícia da morte de Lucy chegou, mano, ao clã, já ganhei o nível. Já fui pro 52, entendeu? Então, assim, tá muito rápido pra você liberar as coisas do jogo, né? E lembrando, todo dia tem uma série de atividades pra fazer, né? Então, por exemplo, se eu clico aqui em recompensa, ó, meu segundo dia. Então, já tenho mais cupomzinho aqui de patch pra pegar. Então, é aquele estilo de jogo mobile mesmo, né? Que vai te dando muito recurso todo dia, né? Tem passezinho e aquilo, mano. Você tem como gastar dinheiro infinito ou você tem como gastar zero dinheiro, né? Eu, por exemplo, gasto zero dinheiro, né? O pessoal nem acredita, inclusive, quando eu pego, mano... É a segunda vez que eu pego o item mais raro do gachinha, que no caso é esse skate aqui irado. E o pessoal não bota uma fé que eu faço. Mas é verdade, eu fiz ontem em live, vocês podem ver lá todos os itens que eu ganhei e tudo que eu usei, né? Porque esse jogo também tem uma mecânica de pets, por exemplo, né? Então, o pet também é uma mecânica de gacha, né? Então você tem que ir invocando eles com o seu cupomzinho, né? Então você clica aqui, aí vai vir um ovinho. Eu tirei pra pular a animação. Deixa eu ver se eu consigo, só pra vocês verem como é que é o corre. Deixa eu baixar aqui que esse pet fala. Então, ó, você vai fazendo o joguinho aqui, o gachinho vai pegando, né? Então, de novo, se você joga todo dia um pouquinho, como ele tem ainda o cross com o celular e tal, você consegue rapidinho fazer essas coisinhas aqui, tudo for free, né? Tudo sem gastar nada. Ah, eu preciso pegar esse avatar do fogo aqui, ele é muito bom, mas são 70 moedinhas da lojinha, né? Ó, e você vê, mano, são 80, eu tenho 70. Mano, mesmo isso aqui, tipo, eu demorei 2 semanas pra pegar essas moedas, e agora... Como tem muita recompensa, como tem muito bônus, cara, não tá difícil de você descolar essas coisinhas. Então, assim, com calma, quando você for jogando, o jogo vai te apresentando cada uma das muitas funções dele. Então, por exemplo, aqui na parte de plumas, você tem que pegar essas plumas, isso aqui vai mudando a sua build também, tá? Então, ó, coloquei aqui, vou colocar uma pluma, qualquer uma, deixa eu ver aqui. Colocar uma pluma de defesa, tá tudo bem, ó, inserir. Então, ó, aumenta o poder do meu personagem, tá vendo? Então, é muita mecânica, cara, é muita mecânica de poder. E conforme você vai jogando, você vai encontrando novos desafios pra fazer. Principalmente aqui na parte de guia, né? Então, por aqui você vai ter os seus diários de aventura, o arquivo de monstros que você vai derrotando, né? E tudo no jogo, apesar de a pesquisa, né, o YouTube, o produtor de conteúdo te ajudarem, tudo você tem acesso direto aqui na gameplay, tá? Então, por nível, ó, quero matar um monstro de nível 60, cara. Ele vai estar aqui, ó, vai ser o último dessa linha, tá ligado? Ó. Então tá aqui, ó, nível 60. E aí mostra onde ele tá localizado. Então você clicou, seu personagem vai até ele. Então é um negócio que você consegue ir aprendendo e jogando bem tranquilamente. E um dos eventos novos é esse casamento Sakura aqui, né, que tá dando muita premiação também. Então, por exemplo, eu tô aqui, vamos ver, ó, missões diárias. Tem uma missãozinha diária, ó, só de entrar eu já ganhei algumas pedrinhas, já ganhei moedas, já ganhei coins e tudo mais, né? Então por aqui você consegue ir resgatando e fazendo as atividades diárias, tá? De novo, tudo que eu faço aqui, eu faço sem colocar dinheiro no jogo, né? Eles até me oferecem, então eles falam, você quer tal? Eu falo, não, porque é o meu conteúdo, eu quero realmente fazer aí sem colocar nada para que a gente consiga se alinhar com relação a isso, certo? Esse aqui é o Arroaceiro, então, passamos do Arroaceiro. Vice-líder do clã me convidou, olha aí, ó, vou aceitar porque eu tô sem clã. Depois eu penso, é bom que dá ponto também. Beleza, então esse é o Arroaceiro, vamos agora lá que eu vou jogar com o... Deixa eu ver se tem algum jeito só de só mudar de personagem. Eu acho que não tem. Então eu vou lá trocar pro meu outro personagem, certo? É. Selecionar personagem, tá aqui, ó. Boa. Então vamos jogar de Sage agora, né? Eu já mostrei pra vocês o Sábio, né? Eu já mostrei pra vocês o Arruaceiro. Então a ideia dele é isso, é você ir roubando dinheiro, você emboscar inimigos, né? E aí vamos com o Sábio, que eu gostei muito também. É muito gostoso, né? Sempre é um clássico do Ragnarok você jogar de maguinho. Então eu vou jogar de sábio aqui com vocês e vou mostrar um pouquinho das magias elementais dele, tá? Uma dica que eu dou também, gente, entrem no Discord do Ragnarok, tá? Eu vou deixar o link das redes do Ragnarok aí. Agradecer mais uma vez pelo apoio do Ragnarok Origin nesse vídeo. E... Olha aí, mano, ganhei bônus, ganhei vários bônus. Então...
só agradecer a equipe do Ragnarok pelo apoio e dizer, entre nas redes deles, porque todo dia eles colocam códigos, tá? Então, o código qualquer, você clica aqui na parte de recompensa, certo? Você vai ter em resgatar aqui e eles têm códigos ali no Discord que te dão muitos itens, tá? E não é à toa, por exemplo, que com o meu sábio aqui, se eu abrir, por exemplo, o meu menu de pets, cadê? Olha o tanto de pets que eu tenho para... Eu guardei pra fazer isso aqui, ó. Então, eu tenho 60 pets pra pegar aqui e eu tenho 4 do lendário pra pegar, tá? Então... Tem muita coisa pra brincar aqui, né? E tem outros vários, mano. Tem vários, vários. Por exemplo, aqui é o Gachinha, né? Então, ó, eu tô com 31 tickets do Gachinha. Eu já vou lançar, antes da gente ver o personagem, só pra vocês verem, tá? Tudo isso aqui eu peguei de graça, tudo pelos codiguinhos, vamos ver. O item que eu peguei lá é esse skate aqui, ó, que é muito brabo. Vamos ver se eu pego algum dos itens raros aqui. Eu tô gravando, eu não vou dar sorte agora. Mas não custa tentar, né? Então a gente tem o minigamezinho aí, né? Que é onde a galera aqui pira. Vamos ver qual que vai ser a boa, né? Só porque eu tô gravando eu não vou dar sorte, pô. Mas na live ontem eu dei, vamos ver. Beleza. Peguei coisas boas, não dá pra reclamar, né? A máscara é boa, o chapéu Sakura é bom também, a caixa de leite é bom. Vamos ver, tem mais pelo menos 2 rodadas de 10 aí. Um douradinho, eu prefiro um douradinho só, né? Ah, caraca, agora deu azar demais, pô. Tá maluco? Não pode gravar, né, mano? Na moral, tem que ser em off mesmo. Apesar que eu fiz em live. Olha o skate, mané! O skate... Qual a chance? Peguei o skateão, cê é louco! E ainda tem mais umzinho aqui pra fazer, mas não vou nem fazer, velho. Vou fazer esse um, vai. Vou fazer um sozinho. Vai que... É skateão, chat. Pra quem não acredita, mano, fiz em vídeo 2 vezes, pô. O skateão tá maluco. Vambora, velho. Vambora, vambora, vambora. Tá bom. Então, todos esses itens já vão aqui pro nosso inventário, né? E pro nosso guarda-roupa. Uma coisa que é muito gostosa nesse jogo é montar o personagem. Porque o visual, como vocês podem ver, é bem bonito, né? O jogo, ele tem um, ele puxa muito. A interface, a gente reclamou bastante já com eles pra pedir uma melhoria. Eles dizem que vão melhorar e tudo, mas nunca melhorou essa interface. Então, é uma coisa que fica, né? Infelizmente, mas depois de um tempo acostuma também. Moleque, skateão brabo. Deixa eu botar um chapéu. Esse chapéu tá bonito. Hã? Gostei, mais ou menos. Deixa eu mandar uma máscara. Ah, que legal, pensei que fosse uma mascarinha na boca. Não, uma mascarinha no zóio. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Enfim, conforme você for fazendo a campanha, tá, gente? Sempre lembra de usar essa abinha aqui da esquerda, tá? Ó, que eu tô passando o mouse aqui em cima. É aqui que você pega as suas missões e é um jeito muito fácil de upar, né? Deixa eu mostrar, deixa eu ver se eu tenho um ponto de atributo pra colocar. Não tem. Aqui eu mandei tudo em int mesmo, porque eu queria magias mais fortes, né? Mas deixa eu abrir a abinha de habilidades então pra mostrar pra vocês, né? Então a gente começa aí com as classes básicas da primeira classe, lança de fogo, né? Mas o negócio vem aí na segunda fase, né? Porque aí você pode, por exemplo, pegar o estudo de livros, que você recebe bônus passivos de força, a conjuração livre, ou seja, você pode se mover enquanto conjura, né? A gente tem o Lanças do Vazio, que é um novo elemento. Eu não achei nada muito interessante aqui na questão disso. Eu preferi montar uma classe com mais lanças, né? Então, lança de fogo, lança de gelo, e aí jogar aqui pros bônus. O Dragonologia, que é um nome muito bom, né? Então, a gente ganha bônus de inteligência, defesa mágica e dano contra dragão. Muito bom também, né? Então, precisa do estudo de livros nível 3. Tem o Lanças Duplas, que é bem legal também. Então, o segundo dano... Igual a 23% do primeiro dano, ou seja, você fica, mano, atacando lanças infinitas nos seus inimigos, né? De novo, no momento, tá muito fácil montar essa build, tá ligado? Tá muito fácil porque o jogo está te grindando muito rápido. Deixa eu ver se eu acho aqui alguma questzinha que eu possa entrar em combate. Na verdade, não. O que a gente vai fazer é o seguinte, eu vou de guia, eu vou pegar aqui o arquivo de monstros, eu vou pegar um monstro que seja nível 50 aí, acho que aqui esses monstros aqui vão apanhar bem. O lobo, boa. E vamos até o lobão. Ah, por que que não foi? Acho que eu cliquei na rota errada. Pera aí. Pesquisa. Ah, detalhes, na verdade. Cadê o lobão? Localização. Eu vou colocar Ponte do Deserto. Porque a Ponte do Deserto não tem erro. E a gente vai até lá, né? Outra coisa, né? Eu, de novo, é o meu primeiro jogo que eu jogo assim. Você pode jogar tudo manualmente, se você quiser, essa opção. Mas eu gostei do alto, porque o alto, ele é realmente um negócio que quando você começa a configurar, dá uma cara meio que de jogo de estratégia, sabe? Tipo, pro Hag. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui. Desculpem pelo Buddy. Ele ficou bravo com alguma coisa. Às vezes ele fica bravo, né? Ó, mas aqui tem um lobão, ó. Vamos lá. Deixa eu dar umas lancinhas de relâmpago aqui, ó. Então se liga que eu clico pra castar, ó, e eu posso continuar me movendo, tá ligado? Isso aqui pra estratégia de combate é muito bom, né? Aí, ó, lancinha de fogo, Vral. Deixa eu ver o que mais. Esse aqui eu ainda não consegui fazer ele muito bem, não. Acho que tem uma magia em área também, ó. Vamos mandar aqui, ó, uma tempestade de raios. Nossa, é 4.5 segundos de casting, né?
É que aquilo, o mago ele começa mais... Ih, eu errei ainda, que burro. Lá! Tá na mão. Mas o negócio é as lancinhas mesmo, tá ligado? Eu vou ter que caprichar um pouquinho nessa build aqui, fazer a buildzinha da lancinha, pô. Só dá-lhe na lançada. Eu morri, cara! Que absurdo. Que absurdo, eu morri. Meu sábio não tá bom, hein, chat? Eu preciso construir ele melhor. Então esse é um excelente momento pra eu conversar com vocês e pedir ajuda, né? Porque vira e mexe vocês me ajudam aí do sábiozinho. Eu acho que, mano, eu gostei mais do arruaceiro a princípio, mas o sábio também é bem legal pra quem quer aprender a mexer. O endgame dele é bem interessante também. De novo, eu não entro em PVP, eu não entro nessa pilha do competitivo. Eu gosto só de, mano, montar bonequinho e enfrentar as boss fights. E tem muita boss fight. Tem muita coisa, tem muito conteúdo esse jogo, tá ligado? Que a galera aí, mano, que joga lá, tipo, Nofax, mano. Nofax joga até hoje, tá ligado? A galera, desde lá, não parou de jogar, joga todo dia. Tem sempre muita opção de jogo aqui pra vocês. Não é não? Deixa eu terminar por aqui esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Queria mais uma vez agradecer a equipe de Ragnarok pela força. E vocês por estarem acompanhando aí sempre o conteúdo. Muito obrigado pelo carinho. Preciso melhorar só essa minha build de sábio aqui, né? Eu devia ter melhorado ela mais antes de fazer esse vídeo. Mas, de novo, é só porque... É, acho que a principal mensagem desse vídeo é: atualizou, né? Pode casar? Já casou na vida real? Não? Então vem casar no joguinho. Ontem eu joguei com o casal que se conheceu no Ragnarok, no clássico, e casou. E eles casaram de novo, agora aqui no Ragnarok Origin. Legal pra caramba, pô. É, gente, obrigado pelo carinho mais uma vez. Espero que tenham gostado desse vídeo. E muito obrigado mais uma vez à equipe do Ragnarok pelo apoio e pelo patrocínio. Fechou? Tamo junto, é nóis. Até a próxima, valeu. Ciao, let's rock!